Eu sou Rosália, sou moradora de Vila Margarida já há 40 anos. Eu fundei a associação já há 22 anos atrás. Me considero madrinha de Vila Margarida. Antigamente aqui tinha muito incêndio. Pessoas até por maldade botavam fogo na beira do rio, nas margens do rio. E isso, depois da brigada de incêndio, foi diminuindo. Meu nome é Wellington Souza, eu sou amigo da floresta, faço parte da equipe. Quando eu chego em casa é que eu mostro para minha esposa e meus filhos o que a gente fez, a área que poderia ser queimada se não tivesse uma ação eficiente nossa. E aí meus filhos ficam felizes, né? Aí eles chamam até de herói da floresta. Somos amigos da floresta! No Mucugê, aqui vizinho daqui a 4 quilômetros, teve um incêndio assim que ninguém sabe, até hoje não descobriu como foi, quem foi. Mas foi um incêndio criminoso. Eles imediatamente vieram e ajudaram e apagou. E o mais interessante nisso tudo é que hoje a ação da Brigada Florestal da Abracel não se limita somente na área perimetral de responsabilidade dela, mas sim nos vizinhos. E muitas vezes é o pequeno agricultor que o incêndio vai queimar aquela rocinha dele ali, que ele só tem aquilo ali como sustento. E a gente vê a importância do nosso trabalho, que praticamente não só é voltado para a questão da empresa. Os meninos na área da gente servem até de uma segurança para a gente também individual. Tem sido essencial para a localidade. Nós, morador, também faz parte da natureza. E a gente aqui na zona rural, sem a natureza, nós não somos nada.